é domingo e você quer comer muito bem, então vem para o Restaurante do Nego. Afinal de contas, hoje no Restaurante do Nego tem para você a famosa costela na brasa, marreco recheado, as mais incríveis e saborosas massas e muito mais. Restaurante do Nego é tradição, há muito tempo oferecendo a você, a sua família, aos seus amigos, a melhor culinária brasileira. E o que é melhor, aqui no Restaurante do Nego tem também espaço kids para a garotada. A garotada se diverte, papai e mamãe aproveitam do melhor sabor e aqui você se sente muito bem. O ambiente é climatizado, tem 5 opções de salões de festa para você trazer a sua festa, o seu evento e muito mais. O Restaurante do Nego tem uma equipe preparada, disposta, preparada para oferecer a você o que de melhor a culinária brasileira pode lhe oferecer. Então vem para o Restaurante do Nego. Afinal de contas, aqui no Restaurante do Nego você come muito bem e paga muito pouco. Vem para cá!